Olá, prefeitos! Olá, prefeitas! Tudo bem com vocês? Eu espero que sim! Estamos aqui para iniciar mais um episódio de Província de Riviera. Se você gosta dessa série, peço por favorzinho que deixe seu like aqui no comecinho do vídeo. Caso ainda não seja inscrito, como está sendo metade dos que estão assistindo aqui, por favor, peço que considere a inscrição e, se você quiser e puder, tem o Pix do canal que sempre passa, tá certo? Bem, no último episódio focamos ali mais na parte nova da cidade, né? E resolvi iniciar aqui pela parte antiga, onde temos a nossa Praça da Rosa dos Ventos, aqui a Praça das Cúpulas, porque eu tenho um recado muito especial para dar para vocês. Eu vou fazer um tipo de vídeo diferente, tá? E eu preciso da ajuda de vocês, por isso eu já tô falando aqui no comecinho, que é onde a maioria provavelmente vai estar assistindo. Bom, o recado é o seguinte, tá? Enquanto você aprecia esse skyline aqui. Bom, eu quero fazer a história da província de Riviera, onde se inicia aqui, exatamente nessa praça, o Marco Zero da cidade. Beleza? Eu quero desenvolver isso no próximo vídeo e eu quero a ajuda de vocês. Então, por favor, você que gostar de criar histórias, né, for mais criativo, né, pode ficar à vontade aí no campo dos comentários e pode escrever um textinho, não precisa ser muito grande, tá? Somente suficiente, das suas ideias para aqui Riviera. Eu só peço que vocês sigam três tópicos. Primeiro tópico, fundação. Ele tem que estar envolvendo aqui a praça da Cúpula das Rosas aqui no centro do Marco Zero de Riviera. Segundo tópico, tem que estar envolvendo conflitos. Então, você pode utilizar aqui todo o cenário de Riviera para elaborar algum tipo de conflito que aconteceu na cidade, né? Depois da fundação, houve algum tipo de conflito, que nos leva ao terceiro tópico e último, que será a parte mais recente da história, que é expansão e modernização, tá certo? Que vai envolver aqui a nossa Avenida Riviera. Você pode usar qualquer elemento que quiser, imigração, algum tipo de investimento, enfim, só pode comentar só um desses três tópicos, ou pode comentar os três também, tá? Não tem problema. Mas o importante é que siga esse padrão. E aí a gente vai desenvolvendo o resto de um jeito bem único, bem diferente, que eu, pelo menos, não vi ainda nenhum youtuber fazer aqui com Cities Skylines. Eu tô com uma ideia bem bacana, tá? Mas vai ficar pro futuro. Eu quero só a colaboração de vocês, por enquanto, nesses três tópicos. Bom, nossas demandas, né, as três, estão bem baixas mesmo. Então, não tem nada aí ditando para onde a gente deve crescer, tá? Então, eu vou aproveitar para ir detalhando ainda mais a nossa cidade. Eu quero inaugurar logo aqui o nosso parque, a nossa Praça dos Poderes. Então, já vamos iniciar aqui, tá? Eu vou começar, acho, penso eu, daqui para lá, tá? Daqui pra cá, porque aqui já tá mais urbanizadinho em volta, né? Então vai ficar mais interessante da gente detalhar. Temos uma avenida passando por aqui, tem o trilho do bonde e tem também esses caminhos a pés aqui, margeando o trilho do bonde. E tem essa saidinha aqui que leva para essa faixa de pedestres, né? Que atravessa a rua até aqui a Câmara dos Vereadores. Bom, eu vou completar com mais caminhos desses, né? Para as pessoas conseguirem sair, né, desse caminho, né? Elas não caminham na grama, né, lembrando. Então eu vou completar aqui colocando mais um desse lado e mais outro aqui mais para esse lado de cá. Também vão continuar esses caminhos aqui para o outro lado, pronto, e criar as faixas, a faixa de pedestre, né? Acho interessante a gente ter uma faixa de pedestre bem aqui, porque é o caminho principal, né? Então eu dou o Ctrl N, abro o Node Controller, coloco aqui, ó, passadeira. Ele já gera a faixa de pedestre ali para mim. E aí tá tudo tranquilo, né? Esse aqui é o caminho principal, que vem desde a nossa câmara. Atravessa aqui o trilho do bonde. E aí aqui na frente eu vou continuar também essa passagem. E o interessante vai ser criar uma passagem só de pedestre aqui, ó, para o outro lado do rio, tá? Então eu vou ver se eu tenho algum tipo de pontezinha aqui bacaninha. Ó, ponte de pedestres europeia da DLC Bridging Piers.
acho que vai ser muito bem-vindo. Vamos ver como é que é aqui esse estilo. Eu acho que eu nunca utilizei, pra falar a verdade, viu? Ah, mas ela é bonita, de meio que de madeirinha, né? Vou criar aqui uma coluna por cima do caminho. E aí não atrapalha aqui a passagem dos ciclistas. Aí eu vou criar a extensão desta ponte até aqui o outro lado. Vou tentar criar um nó bem aqui mais ou menos, na mesma distância da margem que tá esse outro nó, né? E trazer, pronto, essa ponta até aqui. E aí a gente vai ajustar, né? Porque tá bem esquisitão. Por exemplo, ó, essa coluna aqui, a gente pode mover ela e deixar ela bem aqui, ó, nesse espacinho de grama, entre o cais e a própria ciclovia. Então, eu acho até que tá muito alta. A gente pode dar uma baixada até ficar mais ou menos... acho que esse tamanho aqui tá... tá ótimo, tá válido. Aí eu coloco esse outro nó aqui, a mesma altura desse daqui, né? Vai ficar uma altura mais certinha. E eu aumento a distância desse outro nó pra gente colocar essa coluna. Lembra que aqui, ó, a gente tem uma coluna e a próxima já é depois do cais. Então eu quero fazer algo mais ou menos semelhante aqui, ó. Colocar essa coluna aqui, ó, depois do cais. E aí eu vou ter até que excluir essa sobra, ó. Ficou uma sobrinha escondida aqui. Aqui, ó. Pronto. E a ponte ficou, ó, bem simétrica. Tá vendo? Tanto desse lado aqui quanto do outro. Os arcos aqui respeitando aqui mais ou menos o mesmo espaçamento. E a subida nem ficou tão íngreme assim, tá? Ficou uma subida bem tranquila também. E aqui eu faço esses caminhos até o cais, ó. Que também o pessoal... eu não sei se esse cais aqui ele é caminhável. Eu acho que sim, ó. Que tem uma passagenzinha por aqui. Se as pessoas quiserem caminhar por aqui, elas podem. Vou fazer tanto desse lado, quanto lá no outro caminho aqui do outro lado também. Beleza? Então desse lado aqui temos definidos os caminhos. Agora vai faltar esse lado de cá, que é um pouquinho maior. Então vai dar pra gente trabalhar outra coisa mais legal. Como por exemplo, acho que vocês já sabem, um lago. Acho que super cabe um lago aqui. Deixa eu ver, de uns 10 metros. Quer dizer, 10 metros eu acho que não é, né? Mas 10 unidades de altura aqui do jogo. Vamos ver se a gente... na verdade eu tive outra ideia. Vai ser um lago, mas meio que não é um lago. Aí eu vou fazer uma ruazinha de terra aqui pra eu me basear e fazer tipo um piscinão. Sabe que tem aqueles espelhos d'água em frente a prédios públicos, assim, de poder público? Às vezes tem um espelhão d'água na frente. Por exemplo, aqui na Praça Clóvis, né? Que fica em frente ao Palácio da Justiça, aqui do ladinho da Sé, em São Paulo. Tem uns espelhos d'água, né? Um espelho d'água aqui, que você pode ver, né? Ele não tá na melhor das condições. Meu Deus, dá até vergonha de mostrar isso aqui. Tá, vamos usar outro exemplo aqui, ó. Porto Alegre, Parque Farroupilha. A gente tem aqui um monumento, né? Que... monumento expedicionário. E aqui, ó, mais pra frente, a gente tem também o espelho d'água. Vamos ver se tem alguma imagem aqui perto que a gente possa observar. É, esse aqui tá melhorzinho, tá melhor do que o da Sé, felizmente. E é esse tipo de espelho d'água, é o que eu vou tentar fazer. Vamos lá, tá feito aqui. Putz, o ruim é que tem um túnel aqui por baixo, né? Eu não sei se vai ficar a marcação do túnel. Provavelmente vai, ó, se a gente tirar essa terra daqui. É, ficou com a marcaçãozinha do túnel, mas não tem problema, eu acho não, viu? A gente vai cobrir de água e não ficou tão forte. Aí eu vou usar, ó, esse paredão aqui com grama, né? Tem de concreto também, ó. Mas eu acho que... é, pode ser concreto. Esse de concreto é até bom porque ele não tem o guard-rail, né? Que esse aqui tem. Eu quero um negócio mais aberto mesmo. Então vamos lá, criar um paralelo aqui. E pra isso já utilizar o Intersection... o Intersection Marking Tool, não. Network Multitool. Bom, acho que esse espaço aqui tá bom. Eu vou abaixar ele, né? Ele tá muito alto. Vou descer ele aqui, deixar no mesmo nível da estradinha de terra que a gente fez pra se basear. Bom, aqui vai ficar muito alto. Aqui ele vai bugar, vai ficar escondido. Mas eu acho que se a gente pintar aqui esse terreno aqui com o Surface Painter, a gente acaba corrigindo. Ah, não. Ele ficou legal. Não vamos precisar nem pintar, ó. Ele já se aplicou certinho aqui. Então aqui, já vou completar até aqui. Pronto. Eu vou subir, acho, um pouquinho mais essa profundidade, porque ele tá em 35, eu vou subir pra 40, pra ficar mais raso, tá?
eu acho que se a gente passar um aspecto de mais rasinho, fica mais próximo das referências que a gente viu, né? As referências que a gente viu não era tão profunda. Pronto, agora tá melhor. E é bom que dá um espaço também entre aqui o espelho d'água e o túnel que passa lá embaixo, né, de rodovia. Tá certo, agora vamos colocar a água, né, a parte mais importante. Vou colocar uma nascentezinha aqui, de menor tamanho possível aqui, do tamanho 0.01. Vou colocar ela, diminuir aqui a capacidade, vamos clicar e arrastar para baixo, até que ela ocupe aqui somente o espaço que a gente quer do espelho d'água. Para formar um espelho d'água legítimo, o espaço tem que ser aqui bem de borda, aqui de margem, tem que ser bem juntinho, né? Bem coladinho. Acho que aqui tá bom. Vou dar um play, colocar na velocidade 3, ver se vai dar certo, ver se não vai transbordar. Ó, tá dando uma transbordadinha aqui, mas eu acho que é só nesse momento inicial, enquanto a água vai se acomodando. Eu acho que não vai nos causar grandes problemas, não. E ficou bem legal, hein? Caramba, ficou melhor do que eu imaginei. Bom, eu tô excluindo a ruazinha de terra aqui e tem um problema, tá? A água passou por ela. Inclusive, o terreno não tá do jeito que eu imaginava, né? O que tava mantendo o terreno daquele jeito era a própria rua. Então, mais uma coisinha aqui pra gente ajeitar. Meu Deus. Tá, o que parecia simples não está mais tão simples assim. Acho que isso aqui não pode ficar sem as ruas ao redor, não. Eu vou colocar de volta as ruas, porque aparentemente eram elas que estavam segurando a terra, né? E não esse caminho. Só que eu vou colocar uma rua mais legal, né? Uma rua mais bacana, que não cria um mega lagão. Meu Deus. Dessa altura aqui tá bom, essa altura aqui pode ser. E agora passar as ruas, eu já criei as duas ruas laterais aqui, agora passar essas ruazinhas aqui na parte de baixo e aqui na parte de cima. Aliás, essas ruas de pedestres laterais, elas podem se conectar aqui em cima. Pronto, estão conectados aqui e aqui embaixo também. Agora, nessa parte de cá, eu vou colocar uma rua que não tem arborização, tá? Porque senão ela vai tampar aqui a vista do nosso espelho d'água. E aí também não vai ficar legal. Pronto, agora espero que a água se comporte como ela deve se comportar. Né, acho que agora ficou bom, hein? Agora ficou ok. O pessoal já tá utilizando aqui bastante essa travessia, ó. É mais uma opção de travessia aqui para eles. E já tá caminhando por aqui, ó. Aqui por dentro do nosso Parque dos Poderes também. Agora eu vou criar outros acessos aqui, outros caminhos nas laterais, né? Caminhos secundários. Então eles podem ser mais simples. Beleza, eu acho que é isso aqui o layout. Não tem mais muito o que fazer em questão de caminhos. Nosso espelho d'água tá feito aqui, ó, né? Na vista da prefeitura. Ele ficou bem certinho. E, bem, vamos trocar agora essa arborização feia e já fazer o resto da vegetação aqui em volta. Eu quero umas árvores bem imperiais, sabe? Eu só não coloco isso aqui, ó. E esse tipo de árvore aqui seria perfeito para árvores, para, na verdade, áreas públicas, né? Aquele negócio assim mais governamental, né? Porque, enfim, as palmeiras imperiais, o próprio nome já diz, né? É imperial. Na verdade, isso aqui é californiana. O jogo descreve assim, mas vocês entenderam o que eu quis dizer. Só que acho que não vai combinar com o clima de Riviera, né? A Riviera é um lugar mais, que nem aqui tá fazendo 23 graus, né? Mas é um lugar de clima mais ameno. Eu acho que, não sei se as palmeiras iriam se adaptar muito bem. Se bem que esse aqui acho que cumpre essa função também, né? De ser algo mais real, né? Ela é bem alta, bem esguia, tal qual as palmeiras imperiais. Deixa eu ver essa daqui, ó. Ah, essa aqui também. Tá, acho que eu vou deixar essas então, tá? Acho que elas vão combinar bacana aqui com o nosso espelho d'água. E agora o que precisamos é pintar a área do parque. Então eu vou, sei lá, estender o que a gente já tem aqui. Ou não, acho que aqui eu vou criar uma nova, na verdade. Vou criar uma nova área de parque aqui, porque a gente tem um parque um coladinho com o outro, né? Então, dava pra gente dizer que era tudo só um parque só, né? Mas acho melhor separar, né? Pra gente se localizar melhor. Aí agora, eu sou obrigado a colocar um portão principal do parque, tá? Eu não queria que o parque tivesse um portão, porque eu não vou cercar ele. Ele vai ser aberto, tá? Um parque sem cercas é muito mais benéfico para a região. Mas eu sou obrigado a colocar o portão do parque. Então eu vou colocar desse pequeno, né? Ele é principal também, mas ele é menorzinho. E, enfim, vou colocar ele aqui e ele vai ser só um portão simbólico, tá? E pra simbolizar que ele é simbólico, simbolizar que é simbólico é bom, né? Eu vou fazer umas pedras aqui, ó,
uns muros de pedra, mas só para mostrar que ele meio que é um muro histórico, né? Foi o que sobrou aqui de um muro. Vamos supor que aqui era um casarão, sei lá, e aí destruíram para fazer o parque e esse casarão era envolto desses muros. E essa foi a única parte que sobrou. Você pode até acrescentar isso na sua história de Riviera se quiser. Beleza, depois do portão colocado aqui, eu já posso até renomear, colocar aqui Jardim dos... O parque, né? Parque dos Poderes. Pronto. Esse é o principal parque da cidade, né? Então vou colocar aqui. Pode fazer passeios noturnos sem problema. Vamos reciclar o lixo. Vou fazer uma campanhazinha publicitária para ele. Tá? O preço da entrada, totalmente gratuito. E agora vamos colocar algumas atrações aqui, ó. Na margem. Ó, o parque principal aqui ao lado da ponte. Cafeteria é bem legal de pôr também. A cafeteria, eu acho que eu vou colocar duas. Vou colocar uma aqui, virada para o próprio rio, e a outra aqui. Mas eu tenho que tomar um cuidado para não invadir o espaço da ciclovia. Então eu vou ajeitar isso com o Move It. Pronto, perfeito. Vou colocar duas praças aqui, uma do ladinho da outra também. O que mais temos além da cafeteria? O banheiro do parque. Bom, o banheiro eu vou colocar aqui desse outro lado. Vou colocar também uma cabine de informações aqui desse outro lado. Xadrez do parque. Esse xadrez, não, acho que ele pode ficar mais pra cá. Temos uns piers. É bom que a gente tem um rio aqui, então o pier vai ser super bem-vindo, né? De ficar aqui no nosso riozinho. Temos dois tipos de pier, né? Vou colocar um de cada lado aqui das margens. Coreto 1. Vou colocar ele aqui no final do espelho d'água. Vou colocar um coreto. Eu vou colocar um outro coreto aqui do outro lado do espelho d'água. Essa parte aqui da Câmara dos Vereadores também merece uns coretos. Então vou colocar um aqui desse lado. E o outro aqui, desse outro lado. Temos o brinquedo de escalar aqui, um brinquedo para as crianças. Bom, vou colocar ele aqui, ó. Vou colocar ele aqui. Temos o parque dos trampolins. Vou colocar ele aqui. E acho que zeramos, é isso. Zeramos as atrações. Tá aqui com as atrações posicionadas. Penso que pode ter algumas atrações esportivas também, ó. Uma quadrinha de tênis e também uma quadrinha de basquete, acho que... Deixa eu ver onde pode caber essa de basquete. Acho que aqui, ó. Que tá ótimo. Vocês lembram que aqui, antes da gente ter o farol aqui na ponte, né? Que liga esses dois lados do rio. A gente tinha uma lojinha de souvenir. Que a gente teve que tirar, né? Pra passar a ponte. Aqui, ó. Parque turístico. Era esse mesmo. Bom, eu vou colocar ele pra cá também. Tem um restaurante de calçada, ó. Esse restaurante de calçada cabe... Exatamente aqui, ó, vai ficar bacana. Tem um restaurante aqui também dentro do parque. Cafeteria de calçada também é muito legal da gente ter. Vou colocar ela aqui também do ladinho. Pista de skate. E eu vou colocar mais um barquinho desse tipo aqui, ó, como atração turística. Um barco aqui, caravela. Não que ele vá funcionar, né? Mas ele vai funcionar aí como atração turística mesmo. Aí vai ficar mais ou menos, ó, igual lá em Buenos Aires, né? Buenos Aires a gente tem a Ponte de la Mujer, que cruza lá o canalzinho lá que tem lá em Porto Madeiro. E tem uma caravela assim do lado. Mas mais ou menos aqui nessa região, se eu não me engano. Aqui, ó. Ponte de la Mujer e tem a fragata aqui. E é bem legal que tem um monte de barzinho aqui... Um monte de restaurante, tem a ponte aqui e ali, ó, o barco parado. Será que é o mesmo, inclusive? Parece, hein? Não, acho que não é o mesmo não, mas lembra bastante. Então vou deixar ele aí. Agora vamos fazer a vegetação. Aqui nesses caminhos, eu vou já atualizar, ó, pra gente ficar com essa vegetaçãozinha rasteira lateral entre os caminhos, tá? Depois disso, a gente coloca os objetos do parque. Como, por exemplo, os banquinhos... E mesinhas para a galera poder fazer um piquenique. Banquinha de jornal aqui bem de frente com a nossa avenida manual. Também legal da gente ter. Porque às vezes a galera quer se manter informada, né? Então vem aqui, compra o diário de Riviera e tá tudo certo. E pode ter, ó, pessoal do food truck vendendo umas comidinhas, né? Cachorro-quente com purê de batata, por favor. E a barraquinha de sorvete. E aí eu vou utilizar esses decals aqui da grama diferenciada em alguns lugares, tá? Não todos, que vão ser lugares assim que vão ficar abertos, né? Sem muita vegetação.
Ó, por exemplo, coloquei aqui desse lado e aqui em cima. E agora a vegetação, né? Nesse corredor aqui, ó, que dá pra gente ver o palácio lá do outro lado, eu vou colocar uma vegetação especificamente baixa, né? Então, não quero tampar muito a visão. Eu vou colocando essas árvores aqui não tão grandes nessa parte do corredor. E aí eu vou colocando umas árvores médias aqui também, com essas colorações aqui diferenciadas, mais avermelhadas, para a gente deixar o parque mais colorido. E agora eu vou colocando as árvores grandes, mais precisamente aqui, ó, nas laterais, tá? Também com outros tons, né? Mais amarelados, mais avermelhados também. Bom, e assim, meus queridos, finalizamos o nosso parque municipal dos poderes, né? Muito bem arborizada, cheia de atrações e, enfim, extremamente caminhável, né? Vamos apreciar agora, né? Chegou o momento do episódio de apreciarmos aqui. Bom, já tem uma galerinha andando, então talvez a gente consiga pegar uma vista de primeira pessoa. Mas primeiro vamos ver as duas paisagens, né? Quem tiver aqui na janela da prefeitura, ó, terá essa visão, né? Quando a gente tiver os bondinhos passando por aqui, vai ficar ainda mais elegante. Quem tiver aqui por dentro do coreto, né? Vai estar bem de frente com o espelho d'água aqui, ó. Que, enfim, vai ajudar a dar uma refrescada aqui na região em dias de calor. Quem quiser passear por aqui, tal qual está fazendo o queridíssimo James Adam, que é um adulto sem estudos, que mora lá. Nossa, mora bem longe aqui. Em Renormonet, que é o nosso bairro aqui da vida noturna. E ele é atendente lá nas indústrias, que inclusive tem um monte de indústria aqui quebrada. Eu vou ter que ver isso aqui depois, tá? Ele tá indo pra casa. Inclusive, até interessante ver o trajeto que ele vai utilizar, né? Ele vai caminhar por aqui pela ponte. Acho que ele vai pegar o ônibus, né? Provavelmente esse ônibus aqui, ó, que vai vir, né, por aqui. Ah, ele vai descer aqui na rodoviária e depois vai vir a pé aqui pra casa dele. Então é esse o camarada que a gente vai acompanhar. Aproveitar que ele vai cruzar aqui toda a extensão do parque. Bom, sempre que a gente olha assim pro horizonte, o FPS cai, né? Não é tão bom, mas é o que temos. Vou olhar um pouquinho aqui para os lados, pra gente vislumbrar aqui essa incrível vegetação que temos no Parque dos Poderes. Espelho d'água ficou muito legal. Olha que vista bacana. Olha essa vista da prefeitura. Que top. E aqui ele vai sair da rua, né? A rua caminhável aqui de pedestres. E vai atravessar. É, ele vai atravessar. Tem a barraquinha de yakisoba aqui. Tem aqui um parquezinho do xadrez, né? Caso ele queira jogar um xadrezinho. Vai pegar esse caminhozinho aqui e vai atravessar a ponte, né? Eu ia falar viaduto, mas quando é por cima da água é ponte mesmo. Muitos idosos, olha a gangue dos idosos aí. Muitos idosos caminhando aqui pelo parque. E olha só esse skyline que temos aqui, né? Estação de trem, é arranha-céu, é o barco, é rio, é vegetação das árvores, né? Tá muito top. A estação de trem é ali pro lado, né? Na verdade. Tá muito bacana aqui. Ali na frente tem a prefeitura, né? Muita gente trafegando por ali também, ônibus pra lá, ônibus pra cá, e muito turista também pelo visto. Ele vai atravessar aqui, né, já bem conveniente a faixa de pedestre aqui na frente dele. Opa, ele deu um giro de 360 graus, aqui é a região de onde passa o nosso bondinho, ó. Tem um bondinho vindo ali, inclusive, ó, ele vem lá daquela região e vamos ver se tem outro bondinho já vindo por aqui, ó. Muita gente... Eu não tô gostando muito de acompanhar a primeira pessoa porque ele balança muito a câmera, né? Mas aí, ó,
muita gente aguardando o retorno do bondinho ali, a torre da igreja, né, a praça da igreja, e aqui a nossa Avenida Rivierense. Aqui é o portão do parque, né? E tá aí. Olha esse skyline aqui, tá legal também, né? Do início da Avenida Rivierense. Será que ele vai pegar o ônibus nesse ponto movimentadíssimo aqui? É, vai. Ele mudou a rota dele aqui no meio do caminho. Ele vai sim. Bom, aqui é a avenida que é de frente com a Câmara dos Vereadores, né? Tá bem, bem movimentada, mas também tá bem florida, né? A iluminação... Olha, já conseguiu embarcar, caramba. Furou a frente de todo mundo. Tá bem florida, né? Ele agora se dirige em direção à sua residência pela Avenida Rivierense, né? Saiu do parque, já tá na Avenida Rivierense. E aqui é a vista contrária, né? Os vereadores, nossos queridos vereadores que trabalham por aqui, terão, ó, exatamente, mais ou menos, né, essa vista aqui da janela. Não sei de quem que é esse gabinete, peço licença até, inclusive, ó, mas olhando para um lado vemos a extensão da avenida, tem uns flats ali, né, uns flats franceses, né, olhando para cá vemos a linha de bonde, o bondinho passando, a quadrinha ali de tênis, e olhando para cá, conseguimos ver até as caravelas ali. Não conseguimos ver a prefeitura, não. Né? A prefeitura tá, não tá tão fácil de ver, não. Ó, ela tá, daqui dá. Desse gabinete aqui dá. Vai dar briga entre os vereadores, né? Quem vai ficar com o gabinete aí que dá pra ver a prefeitura lá embaixo? Bom, e olhando pra cá, temos o portão do parque. Olhando pra cá, temos a Avenida Rivierense ali, né? O início da avenida. Ponto de ônibus aqui embaixo e inclusive a igreja. Agora eu quero pegar um caminho contrário, né? Indo daqui para lá para a gente ver o caminho contrário. Bom, vamos fazer esse caminho contrário aqui manualmente mesmo. Não vamos seguir ninguém, não. Então, vamos lá. Vamos olhar aqui para os dois lados antes de atravessar, né? Aqui um lado, aqui o outro lado. Agora a gente atravessa, né? O tanto de turista aqui. Portãozinho do parque. Logo em seguida vem uma subidinha, mas subidinha tranquila, né? Dá pra subir numa boa. Aqui vem a passagem do bonde, a gente pode cruzar, né? É permitido. Tem um senhorzinho de cartola ali, ó, de chapéu andando de bicicleta. Olha o estilo do cidadão rivierense, né? Aqui temos já outra avenida, que podemos observar também aqui os dois lados. Os dois lados estão bem bonitos, né? Estão bem caprichados, ó. Né? Olhei para os dois lados. Né? Tem uma cafeteria do parque aqui, mas a gente não quer tomar nenhum cafezinho agora, não. A gente quer ir lá para o outro lado. Tem um ônibus aqui, a City Line, fazendo o transporte público. E aqui a gente pega a ponte. Né? A ponte que liga os dois lados do Parque dos Poderes. Aqui podemos observar aqui a caravela. Né? Podemos observar o skyline ali do Centro Novo, que está bem bonito, inclusive. Ali para cá, ó. Já é um lado mais antigo, ó. Não temos mais tantos prédios, mas temos bastante telhadinhos antigos, né? De construções antigas. Tem a torre ali, ó. A torre ali do viaduto do café. Tá ali, a gente consegue ver. A gente consegue ver aqui embaixo, ó, a margem do rio, né? A outra ponte ali por onde estão passando pessoas também. Ali o nosso centro histórico. E vamos ver, vamos em direção à prefeitura. A prefeitura tá aqui. Olha a montanha que se estende por trás da prefeitura, né? Bem, bem, bem bonita. Deixa aqui o ambiente ainda mais bonito. E aqui vamos descendo a pontezinha. Mais turistas chegando, né? Não param de chegar turistas. À direita aqui tem um caminhãozinho do sorvete. A gente vai pegar aqui a direita, inclusive. A gente veio pela esquerda, né? Agora vamos pegar aqui a direita. E vamos pegar aqui a faixa de pedestres e andar pelo calçadão caminhável que temos por aqui. Daqui já conseguimos ver muito bem a prefeitura, né? E essa vista aqui também tá muito bonita, com espelho d'água, os prédios históricos ali ao fundo, o coreto, a arborização alta que a gente colocou aqui, né? Um corredor. E já tem gente também caminhando por aqui. Bom, comenta aí o que vocês acharam. Se você tiver alguma ideia, você pode comentar também para que eu possa voltar aqui e incrementar alguma coisa que talvez eu tenha deixado passar. Enfim, mas eu espero que vocês tenham gostado. Aqui a gente já chegou na nossa avenida manual, né? Que é a Avenida Revitalizada, ó, e tem uns carros fazendo umas manobras bem esquisitas ali.
que eu não sei o porquê exatamente, mas tudo bem, eu vou ver isso, tá? E, bem, eu tô gostando demais, qualquer canto do skyline de Riviera tá muito bonito. Bom, é isso, meus queridos, vou finalizar o episódio por aqui, espero que vocês tenham gostado. Não se esqueçam de dar o seu like, de se inscrever, beleza? E também de comentar lá a historinha de Riviera, seguindo aqueles três pontos, tá? Fundação na praça, conflito e expansão e modernização, tá certo? Tamo junto sempre. Um fortíssimo abraço pra você que chegou até aqui no final do episódio. Um fortíssimo abraço aos vereadores cujos nomes passaram aqui como forma de agradecimento. Todos vocês são incríveis, são demais. E falou!